Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Ah, e a partida já começou, hein? Vai para o meio da... Não vale mais nada. Está marcado o impedimento. Mandou bem o assistente. Posição irregular. O cara comemorou o gol, mas sabe que estava impedido. Ficou uma dúvida ali, mas o juiz diz: segue o jogo. Mandou lá pro ataque. O Oeste está com a pior defesa da liga, hein? Que fase! A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. E a bola chegou nele. E agora, o que é que eu faço? Belo drible, enganou a marcação. Recebeu o passe. Cruzamento. O Botafogo de Ribeirão Preto dominou a partida quando eles se encontraram da última vez. E a torcida espera que aconteça de novo. Foi direto pro gol. E ele tenta afastar o perigo. Pô, o cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Era hora de ser menos fominha, sei lá. Desarmou o adversário e saiu com ela. Bateu para frente. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Jogou a bola lá para frente. Tomou a bola na hora certa. Um terço do jogo já se foi. E ainda estamos aqui esperando para ver se sai o primeiro gol. Ele se enrolou, mandou dali mesmo. Essa aí não entrou. O cara é bom, hein? Zagueirão em cima dele e ele conseguiu ainda finalizar. Metida de bola por cima. Oziakup foi incluído no time titular pela primeira vez em algumas semanas. Balde botou para correr. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito em belo gol. Agora ele está chegando no principal artilheiro, só um golzinho atrás.
o Botafogo de Ribeirão Preto. Saiu na frente. Agora vai, o jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol. Lá vem eles de novo. Que beleza, hein? Preferiu jogar para trás. Balde! Lá vai ela pela lateral. O time não perdeu a chance. Fez 1 a 0. Pronto. E ele chega bem para acabar com o ataque. Passou muito bem pelo alto. E ele aparece pro corte. Jogou na frente para ver o que dá. Mandou por cima. Lá vem o contra-ataque. Zico. Pronto. Procurou alguém ali na frente. A metida de bola. Forte providencial do passe. Fez a ligação com o ataque. A defesa cortou mais uma vez. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. O ataque fez a diferença na frente, mas foi o meio campo. Fundamental na criação e na contenção. Está fazendo muito bem o seu trabalho e justificando a vitória. Por enquanto, 1 a 0. Vamos ver o que acontece no segundo tempo. Já rolou a bola para a segunda etapa. Olha, se eu fosse eles, eu ia continuar jogando como se tivesse 0 a 0. Tem que manter a seriedade, o foco, a intensidade para manter essa vantagem. Balde cruza! A defesa está muito bem montada, vai ser difícil entrar por ali. Tagliafico. A metida de bola para frente. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Meteu ali pela direita. E ele fez mais um desarme. Chegou junto, roubou a bola. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Bola enfiada entre a marcação. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. O Oeste defendeu seu técnico depois da rodada passada. Não faltaram críticas às decisões que ele tomou na partida. Ele já não começou muito bem e conseguiu piorar ainda mais a equipe. É aquele resultado para você cornetar, sim.
Valde. Tentou o passe. Chutou. Gol! E a coisa só melhora para eles. Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. A zaga não viu a cor da bola, o goleiro não viu a cor da bola e quem sabe faz o que fez, né? Belo gol, grande jogada de um cara que sabe executar. A 0 e o adversário não consegue reagir. Os caras já marcaram um, já marcaram dois gols. Se vão marcar três, aí já é problema da defesa ou do adversário, porque vontade e bola eles têm. A batida! Oziakup. Pronto. Vai mandar a bola direto para o ataque. Mandou um balão lá para frente. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Eles não estão muito dispostos a fazer a linha do impedimento. Mas se você não quer adversários recebendo bolas nas suas costas, não é exatamente isso que se faz? É uma das estratégias, mas para isso, para a linha de impedimento funcionar, não só precisa ter uma coordenação muito grande, como a arbitragem também não atrapalhar, né? Então você acha que eles estão certos? É, Milton, na teoria... Ih, que lugar de perder a bola! Meteu a bola para frente. Conrado. Uma boa chance. Ganhou por cima de cabeça. Conseguiu afastar o perigo. O time conseguiu o contra-ataque. Olha o lançamento. Balde! Olha o drible. Lá vem a batida. Mandou ela pra frente. Foi bem na defesa. Foi muito bem. Ele mandou a bola para frente. Está armado o contra-ataque. E ele recebe em boa posição a conta. Para mim, a falta foi bem clara. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Chaka está preparando para fazer o cruzamento para o meio da área. E a defesa afasta a bola. Aí não, tem que jogar. Vem a batida! A molecada bobeou. Vai prestar 3-0. Essa era para definir o confronto. Não teria como reverter uma diferença de 3 gols. Depois. Olhou e cortou essa bola. E a defesa levou a melhor na jogada. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. E eles ligaram o contra-ataque. Lançamento por entre a defesa. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Mandou a bola pro ataque. Meteu um bico nela, lá pra frente. Recuou pro goleiro. Tagliafico. Chutão pra frente. Balde. Bola pra ele na lateral. Meteu um bico nela lá pra frente. O jogo acabou. 3 pontos conquistados. Uma bela exibição. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betti. O time teve paciência, soube administrar o resultado e conseguiu o que queria. Parabéns para eles, Milton. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro Betti, que me ajudou muito durante esta partida. Muito obrigado, Mauro.